Fala galera, tudo bom com vocês? Mais um dia aqui na presença do Senhor Jesus, amém? Que você possa destruir tudo aquilo que te impede de vencer, que você possa obedecer à voz do Senhor e vencer essa dificuldade, isso que você acha que é indestrutível. Falando de indestrutível, hoje a gente vai falar da destruição de Jericó, uma passagem que a gente muitas vezes ouve bastante os pregadores falando. Né? Que o povo destruiu aquela muralha que era indestrutível, ninguém conseguia passar pela aquela muralha de Jericó. Mas para o Senhor nada é indestrutível, amém? Hoje, nosso texto base é Josué, capítulo 6, versículo 2: diz assim: ó, então disse o Senhor a Josué: olha, entreguei na tua mão Jericó, o seu rei e os seus valentes. Vós, pois, todos os homens de guerra, rodeará a cidade, cercando-a uma vez. Assim fareis por 6 dias. 7 sacerdotes levarão 7 trombetas de chifre de carneiro adiante da arca. No sétimo dia rodearás a cidade 7 vezes, e os sacerdotes tocarão as trombetas. E será que, tocando-se longamente a trombeta de chifre de carneiro, ouvindo-vos o sonido dela, todo o povo gritará com grande grita. O muro da cidade cairá abaixo e o povo subirá nela, cada qual em frente de si. Amém? Deus, ele chegou a Josué e orientou ele que levasse a arca, que a arca ela representa a presença do Senhor naquele lugar, e as trombetas. Eu te digo, irmãos, trazendo isso para o dia de hoje, que você possa ter a presença do Senhor na tua vida, a arca do Senhor. Que você leve a arca do Senhor aonde você estiver. E que você adore o Senhor. Aqui ele fala que teria que rodear a cidade por 6 dias. E no sétimo dia foi rodeado 7 vezes a cidade. Quantas pessoas ali falam: ah, esse cara tá louco, José tá louco. Para que ficar rodeando tantas vezes a cidade? Não vai acontecer nada aqui. É indestrutível esse muro, duvidando do poder do Senhor. Mas quando você está com a arca do Senhor, quando você está com o Senhor na sua vida, quando você vai glorificando, adorando Ele com as trombetas, a vitória é tua, irmão. Aqui diz no versículo 16: sucedeu que na sétima vez, quando os soldados tocavam as trombetas, disse Josué ao povo: gritai, porque o Senhor vos entregou a cidade. Então, quando você obedece ao Senhor, se ele falou para você 6 dias rodear a cidade, se ele falou para você 6 dias levar a arca da aliança com ele, com você, se ele falou para você levar as trombetas, obedeça a voz do Senhor. Não queira murmurar. Eu acredito que muitos ali murmuraram. Que você possa ser fiel a Deus, porque ele foi fiel a esse povo, ele foi fiel a Josué. E eles venceram, eles destruíram as muralhas. Que você possa destruir as muralhas da sua vida. Não sei se é a tua área sentimental, não sei se é a tua área financeira, eu não sei se é a tua saúde. Mas se você obedecer à voz do Senhor e fazer conforme a vontade dele, as muralhas vão cair. Amém? Deus falou muito comigo através dessa passagem e eu compartilho com vocês. A intenção desses vídeos que eu faço é para alcançar o máximo de pessoas possível para o Senhor. Que o nome do Senhor seja glorificado através desses vídeos, através de cada vida que for impactada por essas mensagens. Amém? Eu sou tão pequeno, mas o Deus que eu sirvo é grande. E Ele está falando com você, como falou comigo. Amém? Vamos orar. Senhor, entregamos a nossa vida a Ti, Pai. Cremos que o Senhor derrubará as muralhas que estão à nossa frente, Senhor. Aquilo que para nós é indestrutível, para o Senhor não é, Pai. Deus, colocamos o Senhor na frente, Pai. Guerreando por nós, Pai. Abrindo os caminhos, Pai. E que nós possamos obedecer a Tua voz, Deus. Em nome de Jesus. Amém. Se Deus tocou grandemente no teu coração e você quer abençoar a vida do próximo, eu te peço, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, o máximo de pessoas possíveis, WhatsApp,
para que elas possam ser alcançadas como você foi alcançado. Amém? Deus te abençoe.